Ashwini Ayurveda. Bem-vindo a mais um curso de capacitação com Thiago. Namastê! Tem um vídeo meu, em inglês, sobre a diferença da metodologia de aprendizado no Ocidente e no Oriente. Aqui a gente vai botar dois grandes conjuntos. O conjunto de Brihaspati, que normalmente é chamado de Guru, Júpiter, e de Buda, que normalmente é chamado de Mercúrio. Então, no Ocidente, a gente aprende sobre a égide de Buda. Ou seja, você tem que aprender o máximo possível. Buda é um astro rajásico e ele está focado no resultado. Ele não está focado no processo. Então, nesse sentido, o que acontece é que você está numa correria infinita, na busca de um conhecimento, sedento por conhecimento. E por mais que você esteja aprendendo 10 toneladas, você está insatisfeito porque aquilo dali foi só 10 toneladas. Você está, assim, tendo que ler 50 toneladas de livro na faculdade e fazer paper, e fazer livro, e fazer divulgação, e está todo mundo estressado. Tá todo mundo sempre atrasado, tá todo mundo sempre correndo atrás, e todo mundo orgulhoso porque tá lendo 50 toneladas de livro e tá se sentindo mal porque tá atrasado, ok? Então, não é que todo o conhecimento no Ocidente seja feito através da égide de Buda, mas institucionalmente isso é válido, pelo menos nas faculdades do Brasil, isso é uma verdade, institucionalmente falando. Okay? O conhecimento, nesse sentido, ele é um conhecimento fundamentalmente material, aristotélico, categórico, onde você tem infinitas coisas a serem sabidas. E quanto mais coisas você sabe, mais você acha que você tem controle sobre o mundo, mais você acha que você tem poder sobre o mundo, e mais você acha que você é quem, digamos assim, age sobre o mundo. Então, esse tipo de abordagem do conhecimento, ele ajuda a gente a ter muita capacidade técnica e muita capacidade tecnológica no mundo material. Porém, espiritualmente, em termos de sanidade mental, muitas vezes isso leva a pessoa a ficar estressada, deprimida, se suicidar ou qualquer coisa que seja. Ok? Porque esse comportamento, na perspectiva rajásica da sua natureza, é de querer conquistar algo que é inconquistável. O conhecimento, ele é algo infinito. E uma pessoa que está querendo conquistar o conhecimento infinito, ele sempre vai perder. Nunca vai ser possível uma pessoa conquistar o conhecimento, porque sempre que você conhece algo mais, ele se expande. É da natureza do conhecimento. A natureza do conhecimento é akáshico. Ele é, que a gente traduz como espaço, éter. E o verdadeiro guru, o verdadeiro ser que é capaz de vivenciar esse conhecimento é Júpiter, é Brihaspati. Por isso que ele é o guru dos devas, porque ele está sempre capaz de fazer com que a gente tenha um conhecimento para nosso desenvolvimento espiritual e não exatamente para a nossa sanha materialista. Então, Brihaspati é chamado de guru dos devas, ou seja, das pessoas que buscam a espiritualidade. E o objetivo de Brihaspati não é ensinar nada a ninguém. Esse é um primeiro ponto importante. Enquanto Buda está sempre procurando aluno para, de alguma forma, ensinar aquelas pessoas e corrigir aquelas pessoas e aprovar e reprovar aquelas pessoas, Brihaspati, ele fica lá, meditando, fazendo mantra. E quando aparece alguém para perguntar para ele, ele fala a partir das perguntas das pessoas. Ele não chega ali e dá uma palestra, digamos assim, sem ter sido demandado, sem ter sido requisitado. Porque ele está muito ocupado aprendendo. Enquanto que, no geral, o conhecimento advindo de Buda tem essa tendência rajásica de achar que sabe e achar que sabe mais do que os outros. O conhecimento visto a partir de Brihaspati, ele é um conhecimento superior, ele é Vijnana. E o conhecimento tido a partir de Buda é Jnana. Ele é um conhecimento mais prático, mais tecnológico, mais materialista.
E nesse conhecimento de Vignana, você sempre sabe que você sabe muito pouco. E por mais que você num dia saiba um pouquinho mais do que no outro dia, você ainda vai saber que você sabe muito pouco. E o nosso objetivo aqui não é entrar numa corrida desesperada de chegar a muito conhecimento, muito conhecimento, muito conhecimento. É que aquele conhecimento deixa a gente mais sábio na existência. E isso significa prioritariamente a nossa capacidade de entender que o que a gente aprende é uma revelação do divino, é uma transmissão do divino, e não exatamente a gente que cria. Por exemplo, a ideia do Ayurveda lá que diz que Brahma primeiro escutou o Ayurveda, depois transmitiu para Daksha Prajapati, depois transmitiu para Ashwini e Indra, etc. e tal. Tem essa percepção de que primeiro Brahma escutou o Ayurveda. O Ayurveda já existia antes disso. Não foi Brahma que criou o Ayurveda, não foi Brahma que descobriu o Ayurveda. Brahma ele recebeu porque ele tinha Akasha na mente. Ele tinha disponibilidade para escutar uma ciência sagrada que já existia, seja do Yoga, seja do Ayurveda, seja do Vastu Shastra, seja do Dhyotis. A ideia desse conhecimento vindo a partir dessa posição sattvica que Brihaspati governa é a capacidade da gente abrir a mente para o divino jogar, digamos assim, bênção no nosso sistema. Da mesma forma como Shiva antepara Ganges para Ganga para na cabeça dele para aquilo fluir de uma maneira doce para a terra, a ideia é que a gente deve abrir a nossa mente, abrir o nosso coração, abrir o nosso ser para que o divino possa se manifestar. E dessa forma, no geral, a gente está ali vendo se a gente naquele dia, digamos, recebe uma ducha, da forma que for. A gente senta com uma postura muito diferente do tipo assim, ah, eu vim aqui hoje aprender a lição tal, XYZ. É por isso que tem essa figura de linguagem que é os pés de lótus do guru. O que que significa os pés de lótus do guru? Significa que o guru ele está intocado pelo mundo material. Ele está sob rajas e tamas, que está, digamos assim, contaminando a mente das pessoas. E ele não está ali para ensinar ninguém. Ele está ali só para, digamos assim, compartilhar. Da mesma forma como uma flor de lótus fica além do lodo e da mistura turva dourados e tamas ali. Então, esse aos pés de lótus significa que o guru ele não está ali porque ele precisa te ensinar. Brihaspati não precisa falar nada a ninguém. E essa é uma das grandes assim, políticas de sabedoria na vida. Você só fala para a pessoa o que ela pergunta. Se ela não perguntou, você pode até estar certo, mas se você falar, você vai criar conflito. Você vai criar briga, provavelmente. E Brihaspati, ele na hora que tem que falar uma coisa dura, ele fala, porque a pessoa perguntou. Na hora que ele tem que falar alguma coisa doce, ele fala, porque a pessoa perguntou. Mas ele não está interessado em fazer você saber de alguma coisa. Ele está interessado em responder aquilo que você demandou. E pelo próprio exemplo dele, pela própria vivência dele, a maior parte dos conhecimentos que Brihaspati transmite é pela sua postura e não pela sua fala. E isso é uma coisa muito importante, porque a gente está muito acostumado a entender que a gente aprende pelo que a pessoa está falando. E, de fato, o que o Brihaspati, tende a mostrar é como se comportar de uma maneira ética no mundo, como se comportar de uma maneira, auspiciosa no mundo. Então, a gente está escutando lá o Mahabharata, está assistindo, e Bhishma, que é um dos personagens mais importantes do Mahabharata, vai aprender ética com Brihaspati, no sentido de que a gente deve aprender o exemplo dos grandes mestres, não só que falaram coisas muito importantes para a gente, mas que foram exemplos efetivos de como viver a vida de uma maneira benéfica, tanto para si quanto para outras pessoas. Então, quando a gente está estudando Ayurveda, a gente pode estudar Ayurveda de uma maneira neurótica,
Do tipo, ai, eu tenho que anotar esse detalhe, ai, não sei o que, etc e tal. Ai, eu tenho que fazer isso, ai, eu tenho que aprender aquilo porque senão eu vou passar na prova, senão eu vou ser reprovado, etc. Ok? Que é essa mentalidade de Mercúrio. Você sempre vai ficar sofrendo porque o Mercúrio, ele, por mais que tire 10, ele queria ter tirado 10 plus, plus, plus. Ok? Enquanto a gente está nessa mentalidade muito rajásica, a gente sofre. E a ideia do Ayurveda é, você nunca vai, a princípio, conhecer o Ayurveda inteiro. Fica tranquilo. Nem Brahma soube dele todo, no sentido de, cara, é um caminho conhecimento infinito. A gente aqui está cultivando uma postura de que, nossa, que maravilha, eu aprendi um pouquinho mais sobre Ayurveda hoje, como eu sou um ser abençoado. E desse espaço de bênção, desse espaço de gratidão, a gente aos poucos vai se tornando cada vez mais capaz de escutar o divino. E cada vez menos, digamos assim, neurótico com quantos livros a gente tem que ler. A Ayurveda a gente aprende com a nossa respiração. A Ayurveda a gente aprende com a borboleta. A Ayurveda a gente aprende com o sol. A gente aprende com o livro também. A gente aprende escutando uma pessoa também. Mas a gente deve aprender a Ayurveda prioritariamente, com a vida. Aí voltou. A gente deve aprender a Ayurveda prioritariamente com a vida, no sentido de que o livro é um dos instrumentos aonde a gente está aprendendo a Ayurveda. A gente está disponível para o nosso corpo ensinar a gente a Ayurveda. A gente está disponível para nosso filho, nosso gato ensinar a gente a Ayurveda. A gente está disponível para a planta na nossa frente ensinar a gente a Ayurveda. A gente está disponível para, sei lá, qualquer coisa, nossos mentores, nossos mestres espirituais ensinarem a gente a Ayurveda. Ok? Nessa postura de ter espaço. E não exatamente querer saber qual é a matéria que vai ser hoje, por que que ele falou disso, o que que não falou aquilo. A aula do Sanjay era muito boa nesse sentido. De a gente, muitas vezes, ele fugir completamente do script. Quando a gente sentava lá para ter aula com o Sanjay, a gente muitas vezes o que a gente combinava com ele que ele ia falar, ele não falava e falava outras coisas. E a gente poderia estar na mentalidade do tipo, ele não está falando o que devia falar, ou estar na mentalidade do tipo, ok, hoje o divino está falando dessa forma. Se a ligação está caindo no meio da sessão, paciência, o divino está falando dessa forma também hoje. E daí, isso faz parte do nosso processo. Isso faz parte de às vezes o som tá bom, isso faz parte às vezes do som tá ruim. Mas tá com um estado mental sereno, tá com um estado mental receptivo, tá com um estado mental de graça. Porque é através do estado de graça que a gente fundamentalmente se torna apto a receber o Ayurveda de uma maneira mais. Sutil não é a palavra certa, mas penetrante, que chega e encosta em cada uma das nossas células e não fica só no nível do neurônio. A gente toma aquela, que foi um vídeo que eu botei outro dia, empapado de Ayurveda. Soaked é a palavra em inglês. Você está lá banhado em, com a sensação de que aquele Ayurveda está molhando cada uma das suas células. Sua consciência inteira está permeada, com aquilo. E não só um detalhe ou outro. Ah, eu descobri por que que o Madhyadhata faz isso, aquilo todo. Não, você vivencia o Ayurveda como um banho de cachoeira. Sabe aquela sensação que você entra no banho de cachoeira e aquilo é capaz de lavar a tua alma? É essa sensação que está encostando numa parte sutil que a gente deve buscar quando a gente está vivenciando o Ayurveda. E não só a parte densa, o Shatavari serve para isso, o Viretina serve para aquilo. Não, a gente tem a sensação de que a gente é pessoas extremamente abençoadas por poder simplesmente escutar isso. E ter acesso a esse campo de vibração de consciência. Nossa, como a minha vida, ela é uma vida abençoada por esse conhecimento estar aqui. E por a gente estar vivendo de uma maneira onde a gente está se mostrando permeável a esse tipo de banho. Porque a gente tem que tirar a cera do ouvido. Isso é a única coisa que a gente tem que fazer. Manter os nossos ouvidos limpos e o nosso corpo permeável a esse banho de divino. Informações sobre a próxima turma, cursosayurveda@gmail.com. Até já!